dizer que... Infelizmente, as maçãzinhas este ano está tudo a correr bem. Como podemos ver aqui, temos muitos carros, temos muitas lanças, muitas meninas nas varandas. Isso é muito positivo e está tudo a correr bem. Como é que está o nível de juros e idade das então, tenho aqui um exemplo do que é que nos dão. Costumam-nos dar uma um bocadinho, um álcool, o que elas quiserem, elas é que decidem sempre o que é que dão. Nós, este ano, tivemos 150 meninas disponíveis para ir para as varandas. Infelizmente, aqui na praça, muita gente, como já é um bocado de idade, por vezes não abre a porta. E também temos aqui muita gente que aluga as casas e dificulta um bocado o nosso trabalho para meter as meninas nas varandas. Mas houve muita adesão e, infelizmente, muitas tiveram que ficar de fora pela falta de varandas. Portanto, as pastelas que estão para ficar. Claro. Todos os números também. Todos os números, até sempre. Um balanço deste ano, desta edição 2022. Este ano correu super bem, voltámos com dinheiro, está tudo a correr bem e espero que até amanhã corra tudo bem, assim esperemos. Anda, longe. Vai meter as maçãs. Vai com 10 minutos. Tens 10 minutos, não dá? 10 minutos, mais uma.